Olá, seja bem-vindo ao canal Vinhos de Bicicleta, eu sou o sommelier Rodrigo Ferraz e hoje a gente vai falar de um termo que tá muito na moda, surli. Seja bem-vindo. Você reparou já que, não necessariamente assim em supermercado, porque o supermercado ainda trabalha com vinhos um pouco mais de volume, né? Agora em lojas especializadas, alguns sites principalmente, que tem alguns vinhos ali vindo com esse termo escrito no vinho, né? Surli. E não só espumante, né? Também vinho branco tranquilo. Mas o que seria esse surli? E por que que aqueles vinhos que tem isso escrito são meio turvos, né? Eles não passam por filtragem, então eles ficam meio turvos ali. Então o que seria a tal da surli? Hoje eu vou te explicar para você saber exatamente o que significa isso quando você se deparar com um vinho desse. Opa, olha eu atrapalhando de novo aqui o vídeo do Rodrigão, mas é importante lembrar vocês que no dia 30 de julho, final desse mês, a gente vai fazer uma live, é uma sexta-feira, às 8 horas da noite. Para você que gosta de degustação, a gente vai falar sobre a uva Cabernet Sauvignon e vamos abrir dois vinhos, ó, o francês Mr. Rabbit e o brasileiro Michele Carraro. Esses vinhos estão aqui na descrição, com preço bem especial, custo-benefício bem bacana, para você poder acompanhar a live com a gente, degustar junto e ter a mesma experiência que a gente vai ter aqui no canal, tá? Agora, se você não conseguir, não tem problema. Quero só que você abra a carteira e consiga comprar na loja da esquina, no supermercado, qualquer vinho de Cabernet Sauvignon. Ainda assim, a experiência vai ser bem legal. Importante, esteja com a gente aqui no dia 30 de julho, às 8 horas da noite, uma sexta-feira, beleza? A gente espera vocês aqui. Volta com o Rodrigão. Então, como eu já falei aqui, surli não é só para espumantes. Inclusive, eu tô aqui na minha mesa agora, com um vinho branco tranquilo, ou seja, sem gaseificação, sem a efervescência gerada pelo gás, e ele sim passou pelo processo de surli. Só que ele não é turvo. Olha só que legal. Tanto que o produtor ele fala aqui no contrarrótulo que ele fez esse processo, mas ele não é turvo, ou seja, esse vinho aqui foi filtrado antes de ser colocado no mercado. Então vamos entender exatamente o que é esse termo. Todo vinho, como a gente já falou aqui várias vezes no canal, ele tem que passar pelo processo de fermentação alcoólica. Você pegou a uva lá do vinhedo, você jogou ela lá para sua adega, para onde você vai vinificar aquela uva, você amassa aquela uva, né? Você prensa ela para quebrar, romper as cascas, e aí as leveduras vão começar a trabalhar. Vão fazer a tal da fermentação alcoólica. Isso pode até ser espontâneo na natureza. Tem aquele vídeo engraçado da amarula, que é uma fruta lá na África, que ela cai lá naquela savana africana super quente, e aí os bichinhos vão lá comer e ficam meio bêbados, né? Os bichinhos ficam meio cambaleando. Isso aí é justamente por causa da fermentação alcoólica. A gente já gravou aqui outros episódios aqui no canal justamente sobre a fermentação alcoólica, que é justamente essa ação que a levedura começa a comer os açúcares do fruto, né? No caso do vinho aqui, os açúcares da uva, e aí transforma esses açúcares em álcool. Então assim, todo vinho, para ser vinho, tem que passar pela fermentação alcoólica, né? Inclusive os não alcoólicos, os vinhos que não têm álcool também passam por essa fermentação, só que aí os não alcoólicos, depois eles retiram esse álcool. Essas leveduras que estavam vivas ali, trabalhando naquele vinho, depois do processo de fermentação alcoólica, elas vão morrer. E de uma maneira orgânica, natural, elas vão se autodestruir, se autodecompor naquele vinho. Então se você deixar essas leveduras mortas, essas borras, em contato com a tua bebida depois, elas não estarão mais vivas e elas vão se decompor. Tanto que esse processo é chamado de autólise, né? Tem muita gente aí que provavelmente já ouviu falar essa palavra, é justamente isso. Só que aí que tá, né? Por que que o enólogo vai deixar isso lá? O que que ele ganha com isso, em deixá-la em contato lá? Na verdade, ele ganha algumas coisas. Porque essa autodestruição da levedura, essa autodecomposição da levedura, vai gerar alguns compostos na bebida, até proteína, para você ter ideia, isso gera depois para a bebida. Só que vai principalmente mudar algumas características do vinho. Então é legal você fazer isso. Lógico, não vai se usar para todos os tipos de vinho, como eu falei. Nos espumantes é super comum. Nos vinhos brancos também tem muito produtor que usa. Nos tintos dá para você usar, só que não é tão comum assim. Então o vinho pode ganhar elegância,
maciez, estrutura, complexidade aromática e principalmente cremosidade. No caso dos espumantes, esse surli, esse método, esse processo surli, ou seja, sobre as borras, vai dar uma cremosidade para a bebida toda diferente. Sabe, aqui no canal, eu e o Diegão, né, a gente é assumido fã de vinho branco, tranquilo, encorpado, barricado, né, que geralmente esses vinhos têm essa característica de serem vinhos mais cremosos. Para você ter uma ideia, esse vinho aqui, que está aqui na minha mesa, ele não tem estágio em barrica, só que ele é super cremoso. E a gente vai ver depois na degustação. Ele tem uma cremosidade natural ali, que é muito interessante e fácil de perceber no paladar. Mas isso daí não veio do estágio dele em barrica, não veio naturalmente do fruto. Na verdade, veio porque esse produtor aqui deixou 8 meses em contato o vinho dele sobre as borras. Ou seja, ele fez um surli de 8 meses. Isso deu uma característica completamente diferente para aquele vinho dele, inclusive agregou cremosidade. Então fica aquele vinho mais amanteigado no nosso paladar, que daqui a pouquinho a gente vai servir já. Agora que você já sabe o que é surli, vou complementar um pouquinho mais o teu ensino. Então pensa bem, o produtor, que nem esse cara aqui, o Edu, amigo meu lá de Santa Catarina, grande enólogo Edu, aprendeu a fazer vinho lá na Austrália e hoje está fazendo uns vinhaços aqui no Brasil. Esse aqui é da série dele Cata Terroir, que é vinhaço de vacaria. Esse aqui ele fez num terroir do Rio Grande do Sul, mas o Edu mesmo trabalha mais ali com o pessoal de Santa Catarina. O que, que ele fez? Ele deixou 8 meses, então, em contato com a borra, né? Em contato com as leveduras mortas. O método surli, não interessa o recipiente onde ele foi feito. Você pode fazer na barrica, no tonel de inox ou na própria garrafa. Você pode fazer em tanque de concreto, não interessa. O que interessa é que surli é o método, tá? Nesse caso aqui, provavelmente o Edu fez num tonel de inox, grandão, né? Tinha um monte de litros lá de vinho lá dentro desse tonel e o Edu deixou lá em contato, depois que ele fez a fermentação alcoólica, deixou lá as leveduras mortas em contato com a bebida dele. O que, que naturalmente ia acontecer se ele só largasse lá, né? Essas leveduras mortas, elas iam precipitar, elas iam decantar lá no fundo do recipiente, ou seja, no fundo desse tonel de inox grande. E aí, o que, que ele precisa fazer, então, para elas não ficarem só lá no fundo? Porque daí não adianta muito, né? Aí você vai perder um pouco dessa ação que elas teriam para se integrar dentro da bebida. Aí você tem que fazer um processo que é de agitar aquele líquido todo. Então você tira as leveduras lá do fundo, você não deixa elas precipitarem e ficarem paradinhas lá no fundo. Você fica movimentando essa bebida para justamente que essas borras, né, que essas leveduras mortas se integrem mesmo, essa decomposição delas fique bem integrada à bebida. Esse processo chama batonnage, é uma palavra francesa para justamente fazer isso, e é lógico, depois ele pode filtrar, né, para ter uma bebida mais translúcida, né, uma bebida que não seja turva, mas esse processo de batonnage é super importante, que é feito lá nos tonéis, tá bom? Então agora você tá craque no que é surli. Agora, por que que eles põem, então, né, alguns põem lá, pô, surli, né, tanto tempo de surli, você vê aquela garrafa lá turva, ainda tem ali, aquilo ali é a levedura morta, e aí o produtor decidiu não filtrar aquele vinho, não tirar aquela levedura dali, e ele serve assim. Ele acha que é interessante, né, para a estratégia dele servir assim, porque justamente, se a levedura tá ali dentro se decompondo, ela vai continuar passando algum tipo de interferência para os sabores, aromas, estrutura, cremosidade daquele vinho, né? Então tem um porquê e alguns produtores colocam isso inclusive no mercado dessa maneira, sem filtragem, tá? Esse aqui passou por filtragem, não tem mais levedura morta aqui, pelo menos não dá para ver. E a gente vai abrir ele então para tentar sentir essa tal da cremosidade. O processo de surli, como eu falei, foi feito por 8 meses. Vamos ver o que, que esse processo de 8 meses acabou gerando de interessante para esse Viognier. Isso aqui é um 100% Viognier de vacaria, safra 2020, do Cata Terroirs, do Edu, grande amigo Edu. Vamos lá. Até legal, lembra que eu falei que geralmente eles fazem
esse processo? É mais comum de se encontrar em vinhos mais artesanais, produções menores? O Edu até colocou aqui na garrafa, ó, esse daqui são 3.200 garrafas só produzidas, essa safra aqui. Então, bacana, né? Projeto bem autoral mesmo. Eu adoro essa uva Viognier aqui, inclusive a gente já gravou episódio sobre ela aqui no canal Vinhos de Bicicleta. É uma uva muito especial, assim, principalmente em características aromáticas, tem muito floral. Nossa, tá maravilhoso o aroma desse vinho aqui. Tem a flor branca, que é comum, mas tem um pouco de flor de laranjeira, jasmim, flor de laranjeira. Aí tem toques bem cítricos, assim, abacaxi. Abacaxi é o que mais dá pra sentir, um pouco de maracujá. Tá muito interessante, assim, bastante complexidade. O trabalho do Edu foi bem feito aqui. Vamos ver no paladar, então, o que a gente sente dele. Cara, é muito cremoso. Sério, parece uma calda. Ele gruda no paladar e não tá faltando acidez, não, porque ele causa salivação. Só que ele é muito cremoso por causa desses 8 meses. É muito legal como a levedura em decomposição muda tanto a estrutura de um vinho, a maciez do vinho, a cremosidade de um vinho. E isso aí pode enganar a gente numa degustação às cegas, porque aí às vezes você pega um vinho desse e você vai falar assim, ah, esse vinho aqui é barricado, esse vinho aqui tem estágio em barrica, porque olha a estrutura desse vinho, olha o peso em boca, olha a cremosidade que ele tem. Então isso aqui com certeza é um branco que tem estágio em barrica e longo ainda. Só que não, não tem estágio em barrica. Foi só inox. Muito provavelmente essa uva foi colhida num estágio muito legal de maturação, que ainda tinha ali o frescor preservado, ali ainda tinha ali a acidez, então não é uma uva sobremadura. Eu acho que ainda é uma uva legal ali de maturação. Só que o que causou esse aumento de estrutura, esse aumento de peso em boca e essa cremosidade toda foi a levedura morta em decomposição, que ficou durante 8 meses ali em contato com esse vinho. Ele é um vinho bastante viscoso, e deixa eu ver aqui o teor alcoólico dele, 12,5, não é muito alcoólico não. Então isso aqui pode ser um pouquinho de açúcar residual também, mas ele tem uma viscosidade interessante, pode ser uma viscosidade do surli, do processo li, porque lembra que eu falei, se você faz esse processo, esse método de vinificação no teu vinho, você acaba mudando um pouco a estrutura dele, a cremosidade dele, e aí isso pode ter alguma influência também na viscosidade desse vinho. Então esse vinho aqui, ele, de visual, na verdade, ele já apresenta um pouquinho aí de viscosidade acima de uma média, vamos dizer assim. A produção me pediu aqui, realmente ficou um pouco ruim aqui para eu ver a cor, eu vou mostrar para a câmera então, para essa daqui, com fundo branco, para vocês verem a cor do vinho. Vamos lá. Tô numa colinha aqui, vamos ver se dá, ó. Vamos lá. Beleza? Pegou aí? Assim quem tá em casa também consegue ver essa cor. Para quem quiser aproveitar, esse vinho tem no site da Vinhos de Bicicleta. Se você ainda não comprou, ele tem lá no site da Vinhos de Bicicleta. É um valor agregado ali um pouquinho mais alto, né? Um vinho que passa da casa dos 100 reais. Afinal de contas, vinho artesanal, 3.200 garrafas, mas vale a pena, é vinhaço pra gente tomar e perder aquele preconceito que vinho branco caro, só com barrica, não necessariamente, né? Tem vinho artesanal bacana, que é um pouquinho mais caro, preços um pouquinho mais elevados, mas são muito bacanas e valem o preço que eles custam. Então, é isso aí. Espero que você tenha gostado, deixe seu like, se inscreve no canal e o mais legal, a gente agora tá com podcast também, então se você quiser continuar acompanhando o nosso conteúdo, a gente tá nas principais plataformas de áudio, então se você gosta de ficar ouvindo Spotify para ir pro trabalho, para fazer academia, enfim, no momento que você achar mais legal, você pode conferir este conteúdo aqui e muitos outros também no nosso podcast. Cheers! Até o próximo episódio!